Vamos receber aqui em Campo Maior um dos responsáveis do grupo que vai nos mostrar as belezas de Campo Maior e não só. E aí, tudo bem? Bom dia, Zé. Muito bem-vindo a Campo Maior. Gostamos muito de vos ter por cá, nesta pequena localidade que o café trouxe ao mundo e que levou a todo o mundo. Gostava de vos convidar a visitar a nossa vila e não só os nossos monumentos, mas também o nosso Centro de Ciência do Café, a nossa adega e, por que não, provar a nossa gastronomia, recomendando-vos a visita ao restaurante A Muralha, que se localiza no Hotel Santa Beatriz, que é mais um dos empreendimentos deste grupo na Beira. Fiquei sabendo que o comendador Rui Mabeiro é quase que um deus nesta vila. Por quê? O comendador Rui Mabeiro é uma pessoa que conseguiu fazer muito por esta terra, começando de muito novo a trabalhar, e temos um exemplo atrás de nós, como é a estátua, uma estátua em vida. Continua a ser um senhor que se levanta todos os dias com a sua humildade às 6 da manhã e começa a trabalhar. Pega na sua caneta e daí começa a desenvolver. Foi uma pessoa audaz, que se tornou audaz com o seu tio e que tem conseguido levar esta terra por todo o mundo. No Brasil também vocês se fazem presentes. Fazemos, sim. Neste momento, a nossa internacionalização levou-nos até ao Brasil. Temos uma nova empresa chamada Delta Foods Brasil, e que nos levou até lá e que já é constatada dentro do mercado brasileiro. Não há nada no universo que aconteça sem o não, sem o sim dos velhos do jardim. Chamam os pombos, pão e milho dão festim, e os pombos falam com ele. Neste momento estamos a ver o edifício dos Passos do Conselho, leal e valorosa Vila de Campo Maior, onde podemos verificar todo o edifício onde funciona neste momento a Câmara Municipal. Integra-se numa praça quadrangular, a Praça da República, na qual está o Plourinho, a sua plataforma central. Que aconteça sem o não e sem o sim dos velhos do jardim. Foi aqui, na travessa da praça, onde nasceu o comendador Rui Mabeiro, nessa altura um menino. Foi aqui que a sua cabeça começou a idealizar alguns dos sonhos que vieram até hoje. Ele sonhou e a obra nasceu. Rui Mabeiro. Estamos na sua cidade, Campo Maior, província alentejana. Vamos conhecer o seu famoso grupo e um pouco da sua história. Afinal, assim é Portugal. Portugal continua aqui em Campo Maior e agora para saber o quê? O vinho que tanto sucesso tem feito no Brasil, o vinho alentejano. Estamos aqui com um enólogo que vai nos contar o porquê deste sucesso do vinho alentejano, as suas características. O sucesso vem da região em si, do Alentejo. A par do Douro, o Alentejo é das regiões mais antigas em Portugal e com características muito peculiares. É uma região mais a sul no país, é uma região, portanto, que tem um clima mais quente, mais horas de sol e para além disto, é uma região muito plana, portanto, muito fácil de instalar a cultura da vinha e muito fácil de trabalhar.
com temperaturas mais elevadas e com terras também muito ricas, é possível criar uvas ou existir a possibilidade de termos uvas muito concentradas, quase de todas as castas portuguesas, bem como algumas estrangeiras, com resultados muito interessantes. Os vinhos mostram-se com bastante cor, muito concentrados, um pouco mais encorpados. O grau alcoólico também pela temperatura é um pouco mais elevado, só que ao contrário das outras regiões de Portugal, o vinho alentejano é um vinho mais fácil de se beber no primeiro ano, no segundo, cativa mais o consumidor. Características mais peculiares, talvez o Douro seja também bastante conhecido, mas o Alentejo é sem dúvida, ou começa a ser agora neste momento, uma montra de vinhos de qualidade. O que, que demorou tanto o Alentejo a fazer este sucesso que está fazendo, vista ao vinho Douro, ao vinho Dudão? Apesar de sermos uma região já com alguma história na parte vinícola portuguesa, foi uma região que só há uns anos para cá é que começou a ser revolucionada e reestruturada. Então assiste-se a um crescimento tanto da parte dos produtores como de empresas um pouco maiores e uma preocupação fulcral em qualidade e não tanto em quantidade. Daí temos reunido uma boa quantidade de produtos e de marcas com excelente qualidade que nos conseguem levar além fronteiras e espelhar não só a qualidade dos vinhos portugueses, mas também a qualidade dos vinhos alentejanos. As propriedades deste seu vinho? Portanto, o Sisa, o vinho que tenho aqui no copo, é um vinho de 2009. A colheita de 2009 foi bastante interessante. Foi uma colheita em que a gente conseguiu isolar e escolher nos vários talhões que temos um bom talhão de Alicante Pouchet, ou seja, uma boa matéria-prima, umas boas uvas de Alicante Pouchet. Foram desengaçadas, escolhidas na entrada da adega, escolhidas, desengaçadas e foram para um tanque onde fermentaram sozinhas a temperatura controlada. Isto deu origem a um vinho, como vocês veem neste momento, de cor bastante retinta, de um ruby violeta retinto, muito escuro, muito fechado, muito, muito concentrado. O aroma, devido ao tempo de estágio, porque após fermentação ele estagiou durante 24 meses em barricas novas de carvalho francês, após esse estágio em madeira, ele passou para a garrafa, onde permaneceu mais dois anos e meio, sensivelmente até à sua apresentação para o mercado e para os clientes. E aí ficou a dica do Carlos Rodrigues, o enólogo aqui do Alentejo da Adega Maior. A escolha é sua. Assim é Portugal. Anexada à bela igreja matriz de Campo Maior, a Capela dos Ossos foi construída após a destruição da cidadela com uma explosão no paiol. Morreram mais de dois terços da população em 1732. O seu interior está totalmente revestido com as ossadas das vítimas desta tragédia. Outro destaque aqui de Campo Maior é o seu castelo. Situado em uma zona de elevação, temos uma visão panorâmica da vila de Campo Maior. Paulo, é aqui então. Ok, Zé, chegamos então aqui que vai poder provar a nossa gastronomia alentejana, onde vai poder degustar vários pratos e é aqui também que eu espero que vocês fiquem hospedados e passem esta bela noite. Tanto você como toda a vossa equipa, a equipa do Assim é Portugal, pois este hotel tem 34 quartos, tem dos quais são duas suítes, tem piscina, tem dois bares e um belo restaurante para vos acolher. Espero bem que desfrutem. Com esse atendimento todo, é um prenúncio de um grande dia. Vamos então aproveitar, experimentar, provar da gastronomia alentejana. Afinal, assim é Portugal.
Nós agora, no Hotel Santa Beatriz, vamos experimentar e degustar na hora do almoço a gastronomia de Portugal, claro, com destaque aqui para o Alentejo. Muito boa tarde. Fábio, me disseram que aqui, além de eu me repousar, descansar muito bem com a nossa equipe, eu vou saborear da vossa gastronomia. Obrigado. Muito boa tarde. Muito boa tarde, chefe. Bem-vindo. Posso lhe aconselhar alguma coisa? Eu gostaria de saber o que se come bem aqui no Alentejo. Sim, eu vou-lhe servir duas entradas típicas daqui, duas sopas. Uma que tem um pouco de influência daqui de Espanha, que é o gaspacho, mas nós aqui fazemos uma pequena alteração. E em seguida vou-lhe dar uma sopa de tomate com ovo escalfado. Normalmente servimos sempre com uvas ou figos e sempre com pão. E bom apetite. Sensacional. Realmente a primeira sopa foi sensacional. Um gosto delicioso, mas a sensação de você comer uma sopa fria é única. Parabéns. E às vezes até fazemos blocos de gelo com a própria sopa, que é para ainda ficar ainda mais fresca. Sensacional. E depois, em seguida, aconselho-lhe uma carne de porco alentejana, que é um prato muito típico de todo o Alentejo, que, respectivamente, com a ajuda também da nossa costa algarvia, temos as amêijoas para envolver na carne de porco alentejana. Eu sou fã da gastronomia portuguesa, vocês já sabem. Carne de porco, igual aqui em Portugal, realmente eu nunca comi. E aqui no Alentejo sempre foi um ponto forte. Sim, muito forte. Carne. E automaticamente os nossos antepassados tinham razão. Eram também inteligentes porque comiam muito bem. Sim, a carne de porco aqui é mais típica aqui a carne de porco do que a carne de vitela, neste caso. Esse é o vinho tinto que acompanha... Normalmente com a carne, sim. Que também é do vosso grupo. Também é do nosso grupo, sim. Monte Maior, da Adega Maior. Que neste caso é uma reserva. Que sobremesa deliciosa! Essa é outra sobremesa típica aqui da zona, que é a saricaia com a ameixa de elvas. Pronto, a elva está aqui mesmo ao lado. É um doce muito típico, praticamente em todo o Alentejo. Nós também vendemos, aqui é a sobremesa que se vende mais, que é muito típica aqui da zona. Muito obrigado. Faça chegar a toda a direção, que eu fiquei satisfeito e saí daqui levando no meu coração que aqui a gastronomia também faz parte de tudo que a gente encontrou aqui nas suas belezas. Obrigado pelo grupo. Também agradeço a vossa visita. Espero que os veja ficar outra vez. Muito obrigado. Assim é Portugal.